Vai lá, teu braço. Bora lá, amor. Vai lá, Eric. Cuidado, Eric. Já fui, já. E a maré tá enchendo, cara. Tá agarrando o Adalberto aí, rapaz. Solta, negão. Égua. É afrodisíaco, é? Vamos. Essa aqui, olha a pedra coral, olha. Toca nela, olha como ela fica. É, você é doido. Mostra aí. Bacana, Eric. Eu já sei filmar legal agora. Acabou numa novela. Olha só. Esse aqui parece que negócio de urucum, né? É. Um pássaro, sabe o que é? Vai ficar preta. Pior, você não sabe se é veneno, né? Pois é, tá passando aí. É igual aí, ó. Bora. Bora. Vamos, Adailson. Filma agora. Agora me filma com a Adalberto. Quer fazer cocô aí, ó? Olha, ó. Uma piscina natural aqui, mano, olha. Uma piscina verde, que nem um jacaré. Tem caco de vidro aqui, ó. Cadê, Adalberto? Cuidado. Ele vai descer. Olha, a água entra por aqui, cara. Érica, uma piscina natural aqui, mano.
olha a sereia. Tira uma, já acima aí, vai. Já feita na piscina natural. Ei, não Quase vamos, natural. não vamos fazer nada, Quase natural. nada proibido aí, hein? Eric. Eu fui me tornou na É. praia. Olha aí essa pedra, vou levar essa pedra. Eric, olha essa pedra. É que a imagem vai sair filé, mano. Ei, tá uma piscina natural aqui. A outra tá querendo Vou pegar. levar a pedra. Não, ela quer levar um carro. Aqui, ó. Pra ver se melhora daí. Olha o sangue lá. Não adianta, não tem poder, Viagra. Olha, ó. Tá tudo piscina natural, mano. Olha aí. Olha aí, Dailton. Essa pedra, quanto mais a gente esfrega, ela fica. Olha aí. Cadê? Mostra aqui pra câmera. Isso é home. Quanto mais esfrega ela, mais ela fica tirado da laranja. natureza, o cosmético. Esse que é tirado da onde? Da rua. Ih, aqui que esse processo que eu vou meter na justiça, só vou ver disso. Para de beber glacial. Olha. Piscina natural. Isso aí é bom pra dar pra tratar a blanche. É o quê? É o blanche. É, que ele não para nunca. Olha aí. Pode esfregar, ela vem, ele não para. Ela tem uma fila. Não, não pode ser pedra isso, Eric. Que doido, hein? Eu tô se afogando já. Ele depois pode ficar espumando. Ó, tá de arriscado, hein? Ah, bate um pouco pequena diminuída pra ver se estica. Minha nossa. Era só uma pedra bacana. Epa, mochila! Não, não me preocupa assim, ninguém rouba. Ele sequestra. Ó, filha. Deixa eu ver. Camarão. Ei, olha essas pedras aqui como eu tô desenhada. Não, ali pode subir, olha. Essa, olha aqui, ó. Tem que estar lá. Olha essa pedra, não é mais essa.
tinha um caranguejo bem aqui assim, ó, um pequenininho.